Yes. Consegui o meu primeiro peixinho microfishing. Ó, meu guppy, aqui a gente chama de guaru, mas é outros locais é guppy. A água não tá tão transparente, mas tá aqui o bichinho, ó, coisa linda. A isquinha, usei uma minhoquinha fininha. E é isso. Agora eu vou ter que soltar ele, né? Tirar uma fotografia. Tirar uma foto, garoto. E sei que só tá aí. Se você não conhece microfishing, é mais ou menos isso aí.